Oi? Aqui é Carpina já. Ainda. Balanço não. Não, só avisando. É mole. É fraquinha. Não aguenta não. Pararam eles, foi? Cadê eles? Aqui é Carpina, viu? Aqui é Carpina. Limoeiro é lá na frente. Aconteceu alguma coisa, pararam eles. Vou parar ali. Estão vindo ali, não? Olha aí. Pouco para trás.
Beep.